Bem-vindos ao Observatório da Imprensa. Ao contrário do noticiado, o nosso programa é ao vivo, transmitido direto do Rio de Janeiro. Nesta edição, vamos tratar da regulação da mídia na Argentina e no Reino Unido. Para, para examinar o assunto, convidamos os jornalistas Cílio Bocaneira e Vinícius Lima, além do sociólogo Bernardo sorte Veja agora como a mídia foi destaque nesta semana. Na terceira tentativa, o jornalista e escritor baiano Antônio Torres foi eleito para o seleto clube da Academia Brasileira de Letras. Com 17 livros publicados, alguns premiados e muitos traduzidos para outros idiomas, é o primeiro romancista a entrar na academia nos últimos dez anos. Na cadeira 23, ocupada inicialmente por Machado de Assis, sentaram-se antes o brilhante escritor Jorge Amado e sua mulher, a memorialista Zélia Gattai, ambos baianos. Junto com João Ubaldo Ribeiro Torres, o novo imortal, é o segundo repórter egresso do Jornal da Bahia. Apesar do tamanho do assalto aos cofres públicos, cerca de 500 milhões, o escândalo dos peritos fiscais da prefeitura paulistana estava restrito apenas à imprensa local. O teor das gravações de conversas telefônicas, o estilo de vida e o vulto dos bens acumulados pela quadrilha, bem como as conexões dos réus com autoridades da atual e anterior administração municipal, dão ao escândalo um lugar de grande destaque. No Fantástico do último domingo, o caso finalmente Deixou a esfera municipal e ingressou no âmbito das grandes roubalheiras nacionais. A Folha de São Paulo é um jornal que gosta de fazer barulho e alguns dos seus colunistas seguem a onda. Na semana passada, Antônio Prata publicou um texto onde assumia posições excepcionalmente reacionárias e retrógradas. A reação dos leitores foi imediata e intensa. O colunista então explicou que se tratava de uma provocação para denunciar o ideário da extrema-direita brasileira. Este é um tipo de brincadeira imprópria para um grande jornal. Talvez valesse num blog de humor. Acostumados a levar a sério o trabalho da imprensa, os leitores comportaram-se com mais seriedade do que o colunista. Você já pode participar do debate ao vivo com sua pergunta através do telefone ou de nossas redes sociais no site do Observatório da Imprensa. O debate sobre a regulação da mídia trava-se nos quatro cantos do planeta, tanto em países onde a mídia sofre constrangimentos, como onde ela goza de total liberdade. Há sempre alguém insatisfeito, já que a questão da liberdade de expressão. Continua irresolvida, mesmo em regimes democráticos. É bom que assim seja, já que a conquista de direitos é uma tarefa interminável, incompleta e ilimitada. Esta transitoriedade e a condição de obra em construção levou os patriarcas da República Americana a aprovar a primeira, primeira emenda à Constituição, proibindo a aprovação de qualquer lei. Que porventura possa restringir a liberdade de pensar ou de expressar-se. No grande Fórum Mundial sobre a Regulação dos Meios de Comunicação, dois países se destacaram praticamente em simultâneo, com a diferença de apenas um dia: o Reino Unido e a Argentina. Antípodas, anteriormente muito próximos, a Argentina e a Inglaterra. Tornaram-se antagonistas na guerra pela posse das Ilhas Malvinas em 82 e hoje tentam resolver de forma diametralmente oposta a questão da regulação dos meios de comunicação. O debate na Inglaterra começou em 2010, a partir dos métodos irresponsáveis, ilícitos, adotados pelos repórteres e editores do tabloide News of the World de Rupert Murdoch. Que diante do clamor público acabou fechado. O relatório final do juiz Leveson, e aprovado pelo parlamento inglês, recomendava a criação de um órgão regulador e pesadas punições aos eventuais infratores. Tudo isso foi referenciado e referendado há duas semanas numa carta régia assinada pela rainha Elizabeth II. A extrema concentração da mídia argentina jamais foi contestada pelos governos militares ou democráticos, até que o poderoso grupo Clarim, em 2008, resolveu colocar-se a favor dos ruralistas e contra os interesses do então presidente Néstor Kirchner. O governo reagiu e promulgou no ano seguinte a Lei da Mídia, que há duas semanas foi finalmente considerada constitucional pela Suprema Corte. O que nos leva à pauta da edição de hoje. A mídia precisa ser regulada ou autorregulada? E qual o estilo apropriado para a regulação? O estilo britânico ou o argentino? A Inglaterra e a Argentina protagonizaram novos capítulos da polêmica em torno do controle dos meios de comunicação. Em Londres, a Rainha Elizabeth II assinou uma Carta Real que aprova a criação de um órgão independente de regulação da imprensa. O documento foi elaborado pelos líderes dos três principais partidos. O novo órgão poderá aplicar multas, exigir que jornais e revistas publiquem pedidos de desculpas e estabelece um código de conduta. A adesão ao órgão será espontânea. A maior parte dos jornais protestou e alegou que não aceita fiscalização por parte de um órgão criado pelo governo e por partidos políticos. A medida é um desdobramento do inquérito Levison que investigou o escândalo envolvendo o grupo de mídia do magnata Rupert Murdoch. O News Corp é acusado de escutas ilegais para obter informações, chantagem e tráfico de influências. O caso levou ao fim o tabloide mais importante de Murdoch, o News of the World, em 2011. Ao usar o mecanismo da carta real, políticos pretendem conferir estabilidade ao novo órgão de regulação. Desde o início dos anos 1990, o Reino Unido conta com um mecanismo para fiscalizar jornais e revistas, o Comitê de Queixas contra a Imprensa. A instituição foi acusada de não investigar a fundo as denúncias contra o grupo de mídia de Rupert Murdoch. Jornais tentaram impedir o novo órgão com ações judiciais. Os pedidos foram negados. A adesão ao sistema é voluntária mas as publicações que fizerem parte do órgão terão benefícios. O The Guardian, o Financial Times e o Independent se mantiveram neutros. Na semana passada, o Clarim, maior conglomerado de mídia da Argentina, já anunciou que vai dividir a empresa para se adequar à lei de mídia. A decisão foi comunicada pouco depois da Suprema Corte Argentina ter declarado que a lei é constitucional. Promulgado em 2009 pelo governo Kirchner, o texto combate o monopólio e estabelece que cada grupo poderá ter até 10 licenças de rádio e TV abertas e 24 fechadas. Os produtos impressos e de radiodifusão do Clarim chegam a mais de 70% dos lares argentinos para os grandes conglomerados de mídia. A lei irá cercear a liberdade de expressão, já os defensores do projeto garantem que o tema foi amplamente debatido pela sociedade antes de ser sancionado. No um momento em que a Argentina dá início ao processo de fragmentação dos veículos de comunicação, o governo anunciou que os documentos encontrados em arquivos secretos da ditadura militar nos anos 70 trazem detalhes sobre a venda da empresa Papel Prensa. Segundo o ministro da Defesa, o governo militar ajudou o grupo de mídia a comprar parte da empresa. Na Argentina, a aprovação da nova lei de mídia gerou reações dos dois lados. O correspondente em Buenos Aires, Ariel Palacios, dá os detalhes. Nos últimos anos, o debate público ficou concentrado nos pontos da lei de mídia que determinavam restrições para os grupos de comunicação em matéria de diversidade de suporte tecnológico, limitações geográficas, além da redução do tempo das licenças à metade e a obrigação de vender os canais de TV e estações de rádio considerados excedentes em um prazo de um ano. Outros pontos da lei, embora importantes, tiveram menos divulgação. Essa legislação Tornou-se assunto do cotidiano midiático dos argentinos, mas não ocorreram manifestações espontâneas de pessoas sem militância a favor dessa lei. Nos anos eh, seguintes à aprovação da lei, que foi em 2009, com a paralisação parcial da legislação nos tribunais, os pontos quentes na mídia continuaram sendo os mesmos de sempre. Mas a população continuava sem conhecer os detalhes, resumindo tudo a duas posições maniqueístas e simplistas. Um setor da população acreditava que a nova lei acabava com o clarim e democratizava a mídia. Outro setor da população considerava que a nova lei era autoritária e acabava com a liberdade de expressão. A legislação. Tem vários pontos sui generis. Poucas horas antes da votação na Câmara de Deputados, em 2009, o governo Kirchner fez modificações de última hora no projeto, entre as quais a periodicidade das fiscalizações das licenças. Em vez de uma revisão bienal, isto é, a cada dois anos, tal como estava previsto no projeto original, o governo mudou a palavra para bianual, isto é, duas vezes por ano, o que cria um cenário. No qual eh, um empresário que tiver uma licença de 10 anos passará 20 vezes pelo crivo de um governo de plantão. A lei eh, também determina que as comunidades indígenas poderão ter canais de TV, mas não prevê financiamento para que as paupérrimas comunidades indígenas da Argentina possam construir e manter esses canais. A nova lei de mídia concede privilégios à Igreja Católica, que nem a ditadura do general Jorge Rafael Videla havia dado. A legislação da presidente Cristina determina que apenas. Três entidades poderão ser as únicas a ter presença em todo o território nacional. Uma é o Estado argentino, por intermédio de vários canais de TV, entre elas a TV pública e outros que possui. A, a segunda entidade a, a, seriam as Universidades Federais da Argentina. E a terceira entidade é a Igreja Católica, que poderá ter canais em todo o país, enquanto que as empresas privadas ficam restritas a 24 licenças isto é. 24 municípios. Cílio Bocaneira, periodicamente aqui no nosso programa, pela internet, é um privilégio. Mas tê-lo ao vivo, com as últimas notícias da Inglaterra, é um privilégio muito maior. Cílio Bocaneira, o que você traz de novo aí dessa, desse caso importantíssimo da, da regulação da Comissão Reguladora de Mídia na Inglaterra? Bom, oh, eu acho Tem que, que vocês porque... bem na, na, na introdução que é todo um processo de reação e, e de vai e vem pressão dos dois lados, pressão contra pressão. Desde que os abusos da imprensa se tornaram tão ostensivos que surgiu uma pressão popular e de alguns grupos organizados para que se criassem limites à imprensa. Houve, como vocês citaram, um inquérito do juiz Levinson e aí foi proposto, então. É, como saída, a tal Carta Régia da Rainha, que era um rigor no, na regulamentação da imprensa, mas visto como uma determinação oficial do governo, dos partidos, e que poderia levar o parlamento a apertar isso cada vez mais. Então, a imprensa, de uma maneira geral, não gostou, a mídia em geral, não gostou dessa Carta Régia. Propôs como uma alternativa um. Uma melhoria no órgão de autorregulamentação que sempre existiu, que vocês citaram, a, a, a comissão de queixas contra a imprensa. Então, criaram uma, uma outra organização, mudou de nome, mas essencialmente é essa ideia: que a imprensa se autorregularize, mas de forma com mais garra, com mais punição financeira, inclusive, aos órgãos que cometerem alguns abusos, facilitando processo de alguém que se sentir ofendido de alguma forma. E a briga, então, ficou entre o que vai ser? Vai ser a carta régia ou vai ser essa nova forma de autorregulamentação? A expectativa geral é essa semana é que seria a carta régia. Mas não é que domingo a ministra da Cultura, num, num dos programas de, de televisão, na BBC, ela declarou, olha, vamos experimentar, então, o órgão de autorregulamentação. Surpreendeu todo mundo. Muita gente esperava que já, já viesse a imposição da carta regia. E, então, ela disse, vamos testar, vamos ver se esse órgão de autorregulamentação obedece à filosofia geral, que é... A nova de, filosofia, né? De, de ter certas restrições, de conter os abusos da imprensa. Então, essa novidade, que tem poucos dias, poucas horas, vai começar a entrar em efeito agora. Vamos ver como é que vai ficar. Não, é, uma, é um capítulo muito importante que a Inglaterra é, digamos, o um, um lugar central, não é? onde todas as questões, as lutas pela liberdade é, de imprensa se travam, pelo menos desde o século XVII. Não é? Vinícius Lima, você que vem acompanhando é, a questão da, da, da lei dos meios, na a lei da mídia na Argentina, é, gostaria de ter aqui o seu, o seu relato. É, a você e aos colegas que estão aí, a todos que nos ouvem. A primeira coisa que eu queria registrar e que eu não ouvi, não vi mencionado, é que a, a lei argentina é uma lei para os serviços audiovisuais. Ela não interfere na imprensa escrita, jornais, revistas. A, a situação na Inglaterra é exatamente oposta. A Inglaterra tem há décadas um órgão regulador para rádio, televisão, telecomunicações, que é a Ofcom, e agora, como resposta ao inquérito Leveson, está é, se cuidando de uma, de uma agência reguladora que substitua a Press Complaints Commission, a PCC, que os próprios gestores dela acharam que ela precisava de ser reformulada. Eu estou surpreso também com a informação do Bocaneira, porque, na informação que eu tinha, o pronunciamento da ministra da Cultura não é, descartava a possibilidade da, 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 do órgão regulador proposto é, pela Carta Régia. Então, é, eu estou surpreso com relação a isso. Agora, é, voltando à situação argentina. Uma coisa também que eu acho que é importante registrar é que o movimento para a substituição do decreto da época da ditadura que regulava os serviços audiovisuais é anterior aos governos Kirchner. Ah, existe uma organização na Argentina chamada FARCO, que é o Fórum Argentino eh, de Rádios Comunitárias, que desde o fim da ditadura eh, tem promovido debates e feito propostas. É, para a mudança é, da legislação, por uma razão simples: porque a legislação da época da ditadura é, proibia que entidades sem fins lucrativos fossem concessionários de rádio e televisão. Então, essa, essa, essa luta para a modificação do decreto é, da época da ditadura é muito anterior aos governos Kirchner. Daí porque eu, pessoalmente, tenho argumentado. Que a redu reduzir a questão da lei argentina a um conflito entre o governo é, Kirchner, Nestor ou Cristina e o grupo Clarim é, falseia a situação real. Não é exatamente isso que está ocorrendo. Depois, talvez nos próximos eu, blocos, eu entre com alguma informação é, complementar, porque nós fizemos três programas na Argentina. É, há poucos anos atrás, ouvimos as pessoas encarregadas, e eles não estavam, naquela época, não estavam é, empenhados em impor, estavam preocupados com a concentração, muito justamente, mas é, estavam admitindo a atual situação. Mas isso vamos fazer depois. Antes eu queria ouvir o que tem a dizer é, o nosso Bernardo e é, Eu concordo que a discussão da... Regulamentação, autorregulamentação é legítimo, é um tema legítimo. A questão na Argentina não é a lei, que tem seus méritos e as críticas possíveis, é a aplicação. E o fato, por exemplo, que no primeiro governo Kirchner, o grupo Clarín, que apoiou o governo Kirchner, aumentou a concentração, recebeu concessões novas do governo Kirchner. Então não é que, de repente, ficaram surpresos que aqui existe um grupo econômico poderoso. Na verdade, é que o, go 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 o governo ficou chateado com o Clarim ter mudado de posição política. E o que era um, uma discussão legítima, que é a regulamentação da área, passou a ser uma pura discussão política, um confronto político de interesses mesquinhos no lugar de um debate público, um tema que é relevante para todos nós, que é a regulamentação ou a autorregulamentação da imprensa. E, para finalizar, há uma diferença importante como o caso inglês onde se coloca o tema da liberdade e dos limites que a imprensa pode ter em relação de respeito ao público o debate na argentina passou a ser um simples debate sobre poder quem tem poder para influenciar e o fato que o governo ficou insatisfeito com um grupo de poder externo estivesse criticando o governo vamos fazer uma breve pausa e voltamos daqui a pouco O Observatório da Imprensa está de volta com o debate sobre a regulamentação da mídia na Argentina e no Reino Unido. Cílio Bocaneira, eu acho que o leitor, o telespectador brasileiro, é, é, precisa. Eu acho que você pode trazer isso com muita propriedade, não é? é entender bem coisa, as particularidades do, do, de toda essa coisa, é, o, o chamado estilo inglês, não é? é primeiro. A intervenção da rainha não é a intervenção do governo. Hein? A rainha é um poder moderador, não é, é. Não é, não é o governo. Então, já tem um, é uma coisa sui generis que só pode acontecer num país com regime monárquico, não é? constitucional, mas, mas monárquico. Agora, tem toda essa coisa que os três partidos, quer dizer, um de conservador, centro-direita, digamos assim, um de centro, liberal-democrata, e a esquerda, os trabalhistas, os três aprovaram o relatório Leveson. É isso? A pressão, Diniz, a pressão era imensa no país, porque o escândalo atingiu proporções é, nunca atingidas antes. É, pequenos detalhes, desde celebridades que tiveram telefone Sim, de Grand Grand Ator, Pirates, o Rio Grant, Grant, foi, Grant. E, e outros, pessoas é, conhecidas nacionalmente mais do que internacionalmente, e, e um episódio particularmente baixo nível, que a imprensa grampeou o telefone de uma menina que tinha sido sequestrada e apagou as mensagens que estavam lá. Então, quando isso foi revelado pela imprensa, pelo jornal The Guardian, então a pressão popular foi muito grande. E havia, então, corrupção é, dentro da imprensa corrupção policial. Gente de, de todas as áreas, e a um ponto tal, como vocês citaram, um dos jornais, um dos tabloides, diz que não chegou a ser fechado, de tantos abusos. Então a pressão para fazer alguma coisa, seja o que fosse, essa alguma coisa, era muito grande. Mas ah, o estilo inglês não se parte para fazer alguma coisa em 24 horas. Houve uma comissão de inquérito, uma investigação. Todo ritual. Um juiz, né? todo um ritual, ouviu todo mundo, todas as partes. E a recomendação desse juiz foi justamente isso, olha, precisa haver algo mais forte. E a divisão essa que surgiu era, mas esse algo mais forte vai ser uma imposição do governo? E aí, mesmo dentro da imposição do governo, aí veio a carta régia, que é uma imposição do governo, mas moderadamente, Mano, ao estilo inglês, tropo E, ao mesmo tempo, os que diziam, nós, nós sempre tivemos aí, a Comissão de Queixas contra a Imprensa, que fez um trabalho bom em muitas coisas, mas, de fato, falhou. Então, vamos fazer uma outra comissão, outro nome, e agora chama-se IPSO. E, e a ideia é exatamente uma autorregulamentação, mas com garra. E todo mundo esperava que o governo fosse impor a Carta Régia e não a essa comissão com garra. Né? autoregulamentação autorregulamentação com gás. Daí a surpresa, tanto que o, o, o nosso o colega lá, Vinícius, em Brasília, nem, nem sabia, porque foi ontem, quando a ministra declarou. A, e, é, nas palavras dela, o nosso caminho agora é testar esse órgão independente. Dizer, ela não fecha a possibilidade. Está lá. E ela disse: e o órgão esse, o independente da imprensa, que va vamos ver se ele vai seguir os princípios fundamentais que nos levaram à criação da, da carta régia. É. É, Vinícius Lima, é, é, antes de você entrar na, na na Argentina ou voltar à Argentina, é, eu queria que você é, que você acompanha com muita pertinência e, e perseverança essa a questão em geral, inclusive na Inglaterra, é que o o papel da imprensa inglesa é muito curioso, não é? é eles, é, inclusive, eles estão divididos. Quer dizer, tem um jornal como o Financial Times, que é um jornal conservador, não é? Assumidamente conservador, ele não está contra, ele está, está, digamos, está em observação. E um jornal progressista como The Guardian, é, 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 mas é uma fundação, também está junto com ele. É, não, não avançou numa tese mais. É, intervencionista. Como é que você vê isso? Quer dizer, esse comportamento da imprensa, que é muito, é, é, é muito inglês, inclusive, né? É, eu acho que o caso o caso inglês é um caso muito interessante, não só porque a Inglaterra é o berço moderno, né, do debate sobre liberdade de expressão e liberdade da imprensa. Mas também por causa da história da formação do, dos, do chama, da chamada cultura de massa. A Inglaterra, é, até onde eu sei, é o, é o único país do mundo onde a cultura de massa começou com a imprensa escrita, com os livros de bolso. Então a tradição do escrito é muito mais forte lá do que em outros países. É, daí a importância é, é, do escândalo gerado pelo News of the World e pela. E a, e a reação, a importância dos jornais né? ingleses, que são jornais de grande circulação e que têm uma interferência muito grande na vida política. O relatório Leveson é um, é um pelo menos o, o, o sumário executivo, eu acho que é uma, uma, um texto que deveria ser, ser lido por todas as pessoas interessadas na questão contemporânea sobre a mídia. Agora, é, eu, eu quero voltar ao caso argentino. Claro. Porque se, se você me permite, Dini, é Claro, o assunto é, é seu. seu, o assunto é seu. É, veja só, a, a, você mesmo mencionou que fez programas lá e que o debate não, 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 é, não se dava no nível que se passou a se dar depois do dos governo Kirchner, se eu entendi corretamente. Mas veja só, uma coisa que eu sinto falta no debate sobre a lei argentina é a discussão sobre a própria lei. A lei Argentina é uma, é uma peça é, interessantíssima. É, os, os 166 artigos da, dos 166 artigos da Lei ex, existem 37 notas explicativas que fundamentam as principais opções que a lei tomou. Aliás, diga-se de passagem oriundos de um documento que não foi preparado pelo governo, foi preparado exatamente por essa Farco e por uma coalizão, por uma mídia democrática, é, que, que criou um documento chamado 21 pontos, né? é, e na lei, a lei incorporou essas sugestões e essas notas explicativas, elas se referem não só a documentos de organismos multilaterais, ONU, UNESCO, IT, CEPAL, OEA, justificando cada uma daquelas opções, como faz uma análise comparada da legislação em várias democracias contemporâneas, Estados Unidos, França, Espanha, Canadá, etc.? Então, é, é, eu gostaria de ver uma discussão sobre as propostas da lei, porque, na verdade, é, eu não nego, embora conheça pouco, que a questão na Argentina se polarizou. Aliás, ela se polarizou, penso eu, não no interesse do governo da Cristina Kirchner. Ela se polarizou mais no interesse dos grupos oligopolistas, e eu acho difícil negar que o Clarinho, um grupo oligopolista da mídia argentina, não é? É, exatamente porque os seus interesses estavam contrariados. Então, é, é, eu gostaria de ver mais a própria lei sendo discutida. Vou dar um exemplo por quê. O Ariel Palacios, na matéria dele, ele, ele faz afirmações que eu, pessoalmente, não... Não, eu estudei com muito detalhe a lei, inclusive acabei de fazer uma revisão é, técnica de uma tradução, porque a lei vai ser publicada junto com outros documentos, inclusive com esse sumário Leverson. E não me lembro é, de ter visto, por exemplo, que a Igreja Católica é, apesar de todas as particularidades da Igreja Católica, no caso argentino, que é uma Igreja Oficial por razões históricas completamente diversas da situação brasileira. A relação do Estado argentino com a Igreja Católica, extremamente complicada. O artigo 2 da Constituição Argentina reconhece a Igreja Católica como a igreja oficial, financia os, a, a hierarquia católica e, portanto, tem um certo controle sobre ela, ao contrário do caso brasileiro. Mas, enfim, a, não é só a Igreja Católica que está entre os três setores que poderão agora. Explorar as concessões públicas de rádio e televisão. As outras igrejas também podem, não é só a Igreja Católica. Além do que, essa coisa da bianualidade que o Ariel Palácios é, é, comentou, não é o governo, é, enquanto tal, que vai fiscalizar, são as, as autoridades criadas, que são órgãos colegiados. Você pode discutir se eles têm influência do governo ou não. Mas são órgãos colegiados plurais com representação plural da sociedade. É. Então seriam mais órgãos o, públicos. Vinícius, Vinícius, não, eu queria dizer que você tem tem razão é, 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 que é, a imprensa e sobretudo a imprensa brasileira, porque nós nós estamos aqui servidos por ela diariamente, é, ela não tem focalizado todos os aspectos da lei. É, inclusive duas coisas que eu que eu Uh, acho positivas, um é a criação da autoridade audiovisual, é, que tem aí um, tem um nome complicadíssimo mas que segue o modelo europeu, todos os países da Europa têm uma autoridade audiovisual, porque é, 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 as concessões é, são concessões públicas e uma autoridade precisa supervisioná-la. Então Portugal tem uma autoridade, a Espanha tem, a é, França tem e certamente a Alemanha também tem. Então é, a criação dessa autoridade audiovisual é da maior importância porque são concessões é, é, do Estado para a particular. Isso é um dado que precisa ser é, ressaltado e que não tem sido. E foi criada também através da lei uma figura da, da ombudsman. No caso é uma mulher. É que ela é ombudsman também é, da, da mídia é, é, da mídia eletrônica. É um, é um avanço também, porque até hoje nós não conseguimos é, discutir é, é, no Brasil, pelo menos, é, certos é, certos exageros, certos abusos, inclusive irregularidades com relação à Constituição. A nossa Constituição prevê uma, um, um horário classificatório da programação, não é? E até hoje isso não foi implementado, e a Constituição foi, foi promulgada em 88. Mas eu queria fazer uma pergunta ao, ao, ao Bernardo Sos que vem de um telespectador de Dourados, de Dourado? é, Mato Grosso Sul, Rogério Fernandes. Ele pergunta, o Brasil está preparado também para debater a regulamentação a regulação da mídia? Como é que você vê essa questão? Eu, eu acho que a questão que está sendo colocada aqui é correta. Há uma lei argentina que é muito interessante, pode ser criticada em certos aspectos, em um particular que eu acho que não foi mencionado, que é o tema... De uso de recursos públicos para propaganda, que na América Latina, na Argentina mesmo, o governo Kirchner quintuplicou os recursos utilizados para apoiar em forma totalmente aleatória, em função de seus interesses, certos grupos e não há outros. Então, o tema de uso de recursos públicos para propaganda por parte do governo tem que ser parte de uma lei, não é só o setor privado, também o Estado é um player e deve ser. por tanto controlado. Ahora, en em términos de debate brasileño, yo creo que sí, que tenemos que tener un um debate. Ahora, al mismo tiempo, lembrar que en América Latina, por ciertas tradiciones políticas, no podemos permitir que se crie una ley y e que después vire un um instrumento político. a tragedia Argentina es esa, a una ley que interesante, que debería ser debatida, más que no es y é criticada por grupos de interés particular, más Corretamente, porque ela está sendo utilizada puramente como instrumento político. Você mencionou a agência regulatória. Em quatro anos, sabe quantas vezes se reuniu essa agência? Cinco. Essa agência tem em cima da mesa propostas dos grupos empresariais para rede, organizar em função da lei. Quantas dessas propostas foram consideradas? Três, de nove. Porque todo o foco é o clarim. Então, o que é um tema de interesse público virou um tema político, uma disputa. uma disputa que isto deforma o debate. Nós vamos fazer um rápido intervalo, mas voltamos em seguida. Estamos de volta com o Observatório da Imprensa, hoje debatendo os mecanismos de regulação da mídia na Argentina e e no Reino Unido. É, estou chegando aqui, nós estamos hoje é, sem alguns dos nossas ferramentas é, habituais, então estou chegando é, é, e estão me transmitindo é, pedidos dos, é, dos telespectadores para saber o que que há com relação ao Brasil, quer dizer, como é que é, esse assunto está sendo colocado no Brasil. Então eu, de uma forma geral, e depois o Vinícius Lima é, vai entrar com, com o conhecimento de causa que tem. Com dados mais concretos, mas o debate o debate é, no Brasil está tá reticente, está colocado na gaveta. Havia um, um fórum natural para pelo menos iniciar um debate que seria o, o, o Conselho de Comunicação Social, que é um órgão, anexo, um órgão técnico anexo ao Senado. Esse é um órgão que, que esteve é, é, que desativado durante muito tempo. É, é porque o presidente do Senado é, não, tem, não tem nenhum gosto e nenhum prazer em ativá-lo. É, e agora foi entregue é, com, é, é, o presidente dessa, desse conselho, que é um órgão importante para pelo menos começar o debate, é o arcebispo do Rio de Janeiro, que é, evidentemente está inteiramente deslocado nessa questão. Mas eu acho que é inevitável é inevitável. Já que a imprensa, ela própria, não quer. É, decidir existem canais alternativos como este aqui que vão levantar o assunto e aí eu quero de novo é, é, Cílio é, essa questão da imprensa inglesa do, dos grandes grupos e são grupos poderosíssimos né o, o Financial Times que tem o Economist tem uma, uma série de, de, de é, tem até atividades educacionais também não é, é eles é, é, eles numa hora de grande, de, de grande debate, eles se assumem institucionalmente, eles são instituições, eles não são empresas. Não é? Eu queria que você. Não sei se você concorda com essa minha visão. É, são momentos na, na história do país, e esse é um deles, em que é algo de muito importante está se passando, algo com influência a longo prazo. E Histórica, os jornais né? históricos. E, e os jornais, como instituições, instituições influentes, hoje até discute-se até que ponto os jornais impressos continuam com esse mesmo nível de influência, mas estão se transferindo para a internet, enfim, aquele outro debate. Mas entendem e assumem o papel de instituições importantes e que, numa hora dessa, tem que definir que, que caminhos tomar. Então, o país está assumindo posições, quer dizer, o governo assume os três partidos. Assumiram posições, a própria mídia se dividiu com o que nós fazemos, mas todos sabem que alguma coisa precisa ser feita, e a pressão popular é muito grande. Se você fala com o público em geral, não, tem que tomar providência, porque esses jornais estão abusando demais. Mas se você aponta que, olha, pode ir muito longe, aí não, aí não, porque isso, eles prezam, o cidadão britânico preza a liberdade como ninguém essa herança que ele tem. Não tem a primeira emenda da Constituição americana. Daí o cuidado, você vê pequenos incidentes é, que demonstram isso. O Guardian, quando publicou os documentos do, do, Snowden? do Snowden, teve o cuidado de fazê-los publicar também nos Estados Unidos. Porque nos Estados Unidos não existe a possibilidade de censura prévia. Você pode discutir depois de publicado, se foi, se merece alguma punição. Sim, infringiu. Então, para... Não correr esse perigo, apelaram para um país em que isso está na Constituição por escrito. A Constituição britânica é de tradição, ela não é escrita. É o Bill of Rights. Né? E daí a importância de instituições como os grandes jornais, como você citou, é. né? que vai da esquerda para a direita, eles todos estão envolvidos. Pois nisso. é. Vinícius, então eu queria que você é, desse um toque aqui sobre a situação brasileira para trazer o, esse assunto, essa bipolaridade que tem, que é os dois modelos o modelo inglês, o modelo argentino, é, e tra trazer aqui para nossa realidade que essa é, é o nosso papel, não? É? Diniz, você conhece mais do que ninguém a minha posição ao longo dos anos a respeito dessa questão. É, no Brasil nós estamos com um atraso formidável em relação é, não só ao debate dessas questões, mas até mesmo é, em relação à regulamentação, como você já mencionou nesse programa, é, de normas e princípios que, a duras penas, entraram na Constituição de 88, que completou 25 anos agora. Né? É, no momento, hoje à tarde, teve aqui no Congresso Nacional uma reunião conjunta de três comissões é, para debater essa questão do marco regulatório. Nós estamos no momento atual, agora, é, está em discussão no Congresso Nacional o Marco Civil da Internet, que é uma outra questão, mas é uma questão fundamental, onde a, a, a liberdade é, de expressão é, virtual na internet está em jogo com a questão da neutralidade da rede. É, isso está, no momento, sendo discutido, há interesses formidáveis. É, em jogo agora a questão mais ampla da regulação essa que está acontecendo na Argentina a que se discute na, na Inglaterra nós estamos muito distantes disso o que há na verdade hoje é um projeto é, de lei que foi é, elaborado com a colaboração coletiva de várias pessoas sob a coordenação do FNDC do Fórum Nacional pela democratização da comunicação, e que se colhe assinaturas no país inteiro para que ele possa se transformar no chamado PLIP, que é um projeto de lei de iniciativa popular que exige 1 milhão e 500 mil assinaturas. Dificilmente se obterá, é, se conseguirá esse número. Mas há pelo menos uma vantagem, porque se tem um projeto em torno do qual se pode fazer uma discussão, porque nós não tínhamos nem isso. É, Bernardo Sós, é, como é que nós podemos? E aí eu eu chamo o, o sociólogo né, para opinar. É, como é que nós podemos despolarizar essa questão, né? Tentar institucionalizar, é, fingir que os, os ingleses estão por aqui ou deixaram uma herança aqui para nós? Então, em primeiro lugar, não permitir que o debate fique monopolizado nas mãos das empresas e do governo. Ah. Esse é o primeiro passo. Enquanto ficar dois lobbies lutando entre eles, não é bom para Sim, o país. Sim, mas não tem o terceiro lobby. Quer dizer, somos nós. O observatório em algum lugar, da temos que gerar esse lobby. jornalistas independentes, ou mesmo dependentes, mas intelectuais que comecem a levar esse debate a público e não em mãos de partidos ou de interesses empresariais. Segundo, quando se pensa em uma lei na América Latina, temos enormes cuidados. Porque, infelizmente, nossa região ainda não tem essa maturidade que permite que uma lei realmente responda ao interesse público. E nesse sentido, qualquer lei que foi gerada tem que separar claramente o público do Estado. No Brasil, confundimos Estado e público. Então, qualquer órgão de regulamentação que sejam criados sejam órgãos que reflitam a diversidade e o pluralismo e não instrumentos de poder político do governo de turno. E no caso da lei argentina, se me permite. Claro. Claro. Você, nós discutimos aqui a qualidade ou não dessa legislação, mas você acha que ela está sendo usada explicitamente com um objetivo político por esse governo? Sem dúvida, inclusive porque a agência que foi criada, que ela deveria ter sido a responsável, inclusive de ir atrás do grupo Clarim, por exemplo, por estar desrespeitando os limites da lei, não foi isso que aconteceu, não, foi o governo que assumiu a lei e começou a perseguir o Clarim, não era isso que deveria ter acontecido, deveria ter sido criado a agência, ter tudo o poder que ela deve ter de acordo com a legislação, e ele aplicava sobre todos os grupos empresariais na área que não se ajustava à lei, ponto. E não, obviamente, ir atrás de um grupo específico, que foi o que aconteceu. É, é, Vinícius, você acha que, diante da experiência frustrante, fru absolutamente frustrante, do, do Conselho de Comunicação Social, existiria a possibilidade, nós temos aqui uma instituição como o Ipsos, em inglês, é, para começar a discutir institucionalmente, quer dizer, é, é, de uma forma não polarizada essa questão? Como é que você vê, com a, com a sua experiência, você acompanha esse assunto desde a Constituinte? Oh, Diniz, eu só queria fazer um, um reparo, se, se for possível. Claro. No caso argentino, é, tão logo a lei foi... Aprovada no Congresso e no mesmo dia sancionada pela Presidente da República, o Grupo Clarim interpelou quatro artigos da lei na Justiça e foi ganhando liminares, medidas cautelares, etc. E a lei só pode ser, só pode, só pode ser, come, só começou a ser aplicada na sua integralidade a partir do dia 29. É, de mesmo assim, todos os outros grupos privados que estavam afetados pela lei, todos, apresentaram propostas de adequação ao art aos artigos da lei que implicavam isso, sobretudo o 45, é, com exceção do Clarim, que estava questionando isso na Justiça. Agora, é Agora no caso... É Deixa só uma perguntinha para você esclarecer, porque nós, nós tratamos disso na, na matéria introdutória. É, o Clarim agora semana passada é, fez uma contraproposta, não é, de, de aceitar, digamos, o princípio da desconcentração e de dividir o, o poderoso grupo é, em seis subempresas, não é? é, subsidiárias. Não sei. Como é que você vê isso? e Como é que está essa proposta? Olha, Diniz, eu, eu não vi a proposta. Eu vi é, o que saiu na imprensa brasileira. A matéria, por exemplo, da Folha de São Paulo sobre isso, é, se não estou enganado, colocava uma questão interessante, porque a, a proposta falava na divisão dos seis grupos, mas não nomeava quem seriam os detentores, de fato, é, do controle desses grupos. É preciso que se veja isso, porque, na verdade. É, a situação é, do Grupo Clarim é muito interessante e é importantíssimo que se saiba isso. O Clarim, o, o, o jornal Clarim, ele vai continuar existindo, é o jornal mais importante que tem na Argentina. A lei de serviços audiovisuais não interfere absolutamente em nada, na parte de imprensa, de é, que não seja rádio e televisão. Agora, o, o Grupo Clarim, ele tem... 70% da televisão na Argentina é a cabo. E 60% dessa televisão hoje é controlada pelo, pelo Grupo Clarim. Aí é que a lei vai atuar, reduzindo, dentro das normas que são aplicáveis a todos os outros é, concessionários, é, essa, essa participação. Até 35% do mercado. Agora, na parte de imprensa não vai claro, haver não. nenhuma interferência. O, o Clarim vai continuar um grupo extremamente importante e poderoso na não, Argentina. Não, não há sabe... qualquer ameaça à liberdade de expressão do grupo Clarim. Não, não. Isso nós sabemos que toda essa discussão tem a ver com o audiovisual, não é? é, é, é inclusive na Argentina, né? a, a liberdade de imprimir é, vige, vige na América Latina. Grande parte dos países, mas é que os jornais, os grupos de comunicação, ganham poder econômico sendo concessionários de televisão. E aí, e aí que a coisa pega. Né? Mas o Bernardo Sorge queria fazer um comentário. Vinícius, eu, não se trata de se contrapor, mas se trata de lembrar. O Vinícius mencionou que os outros grupos fizeram propostas de adequação. Essas propostas nem foram tratadas pela agência até hoje. Está em cima da mesa. E continua-se todo o foco em cima do Grupo Clarín. Então, de que se trata? Novamente, não de discutir se o Grupo Clarim deve ou não se adequar à lei. Embora que o Grupo Clarín tenha entrado na justiça, é um direito legítimo deles. Eu não tenho nenhuma simpatia particular, mas é parte de um processo democrático que um grupo tente se proteger de acordo com as normas da lei. y e esto no significa portanto, por tanto que por eso deba ser perseguido es un um derecho y la e segunda cuestión que se coloca es que el grupo Clarín fue también perseguido no directamente en em términos eh, como jornal más ligado a producción de papel E o fato que ele recebeu ou não a concessão de produção de papel, etc. E etc. É mais complicado o que está sendo colocado. O que é triste, porque facilita a vida daqueles que querem criticar uma lei que é relevante, mas da claro. forma que está sendo utilizada, deforma o espírito da coisa. Cílio Bocaneira, você está agora no Rio de Janeiro, não é? Mas você vive na Inglaterra. Da Inglaterra, como é que você vê, digamos, essa diferença, né? nós poderemos um dia encontrar um, uma forma não uma forma inglesa porque seria artificial mas uma forma de institucionalizar o debate né Eu acredito que sim eu acho que o caminho o caminho é esse a gente demora um pouco mas mas acaba chegando lá e e, e a perspectiva vamos lembrar eu estou olhando isso do ponto de vista da do Reino Unido, da Inglaterra, mas eu acho que se eu estivesse na Itália, a perspectiva era muito mais sombria. Pior. Em termos de mídia. Então, eu não posso considerar que a, que a situação privilegiada uh, da mídia no Reino Unido possa servir de, eh, Sim, de, de referência única. Seria o ideal, porque há é uma série de coisas uh, muito boas, toda uma herança histórica. Mas uh, há outros. Outras áreas por lá, o exemplo específico da Itália, em que a situação é exatamente Muito pior. A mesma. Nós chegamos ao final deste programa. Quero agradecer a presença aqui no Rio do sociólogo Bernardo Sós e do jornalista Cílio Bocaneira, correspondente em Londres. E em Brasília, do jornalista e professor Vinícius Lima. Na próxima edição, vamos tratar do racismo nos jogos de futebol. E lembre-se: assistindo ao Observatório da Imprensa pela TV. Pelo rádio, pela internet, você nunca mais vai ler jornal do mesmo jeito. Boa noite.